So, good evening, boa noite a todos, bem-vindos de volta 2016, novo ano, e vamos lá cumprir os nossos objetivos, que é passar na prova de inglês, né? Esse é o básico, todos estão de acordo, né? Então, de cada dez temos que acertar sete no mínimo. Não é difícil. E não querendo desmotivar ninguém, se não passar no inglês nas outras matérias, ó, coisa só complica. Eu acho o inglês das mais fáceis, mas isso sou eu, sou suspeito que eu adoro inglês. Uh, não sei se todos tiveram a oportunidade de ver o edital com as matérias que são requisitadas para a prova. Você está em processo. Todos os outros que estão presentes na sala sabem do que estamos falando. Né? Lá em casa, espero que também. Como já sabem, também temos um chat sempre online para quem está nos escutando em casa colocar as dúvidas. Sintam-se à vontade para fazê-lo. E hoje, como é a primeira aula, a gente vai fazer uma coisa informal, mas de qualquer modo já seguindo o programa, de acordo com as demandas dos assuntos que temos aí. Então, para hoje, se vocês repararem, o que está previsto são pronomes. Pronomes sujeito, pronomes objeto, os possessivos e os correlatos. Uh, acho que a matéria é relativamente simples. Todo mundo concorda? Sim? Alguém aqui fala inglês fluentemente? Alguém aqui entende todo o inglês que é falado? Yes, so if I teach just in English, no problem. Everybody understands if I speak English. Já então já não posso falar só em inglês. Basta ter um para não ser unânime. Aqui, infelizmente, não é uma democracia, a maioria não ganha. Bom, então vamos lá. Começando com as apresentações. My name is João Gonçalves. Okay? Já dou aula no Instituto de Idioma Cidade há seis anos. O ano passado tive um interregno. O meu e-mail, okay? sempre que tiverem dúvidas, dia, noite, manhã, tarde. Não prometo responder imediatamente, mas no espaço de 24 a 48 horas receberão a resposta para a dúvida em questão. Tá? Esses dois sites importantes como suporte, como apoio ao estudo. O primeiro, The Free Dictionary, é um, é um dicionário livre, como o próprio nome indica. Tem vários idiomas, para nós interessa o inglês. Ou seja, eu coloco lá uma palavra em inglês, tem a explicação da palavra em inglês, sinônimos, expressões afins, etc. Só que ele faz uma coisa importante, que é ele soletra a palavra, fala a palavra com pronúncia americana. Pronúncia inglesa. Não que para a prova a gente precise saber falar. Mas como vocês sabem, qualquer idioma exige sempre quatro habilidades, que é o que? Ouvir, falar, ler, escrever. E não é coincidência que elas estejam emparelhadas. Quanto mais eu ouço, em teoria melhor eu falarei. Quanto mais eu leio, em teoria também melhor eu escreverei. De acordo, né? Parece simples, mas às vezes não é. Então, o que é que eu aconselho para quem quer não só passar na prova, como aprofundar o estudo de inglês? Escutar muito em inglês, esquecer os filmes dublados da Globo, tá? Esquece filme dublado. Quando vocês escutarem o Robert De Niro falar em português, tá errado. Robert De Niro fala em inglês em, e dos Estados Unidos. Então coloquem uma legenda, pelo menos. Filmes em inglês, ainda aconselho mais, coloquem a legenda em inglês. Ah, mas eu não entendo, não sei o que é que ele está lá falando. Não importa. Escute uma vez, escute duas, escute dez, escute um milhão até entender. Ok? Simples. Word reference. É um site que faz traduções, traduções de palavras isoladas, seja inglês português, português inglês, mas também faz inglês mandarim, mandarim inglês, se vocês quiserem, ou francês russo, russo francês, tá? Mas para o nosso estudo em específico, é bom porque? Porque ele coloca a palavra, depois se vocês andarem para baixo na página da internet, ele coloca expressões que em inglês a gente chama de idioms, expressões idiomáticas. Que encaixam aquela palavra em diferentes contextos. E a propósito, o inglês é uma linguagem de contextos. O que, é que isso quer dizer? Que a mesma palavra no contexto A quer dizer A, e no contexto B já pode querer dizer B. Okay? Exemplo prático. Eu gosto mais da prática que da teoria. Uma das palavras que vocês devem conhecer. Como é que se lê aquela palavra? Algum voluntário. Sem voluntários? Word. E uma que é das mais difíceis para se falar, porque a gente tem que engolir a língua. E vem só tem uma letra ali de diferença. Como é que fala essa? World. Olha a diferença de som. Word. World. Dá para sentir a diferença? Se eu falar palavras do mundo, como é que fica em inglês? O mundo das palavras. Se no inglês americano, que eles adoram aquele possessivo, um apóstrofo S, conhecem? Fica worlds, que é do mundo, e como o inglês é tudo ao contrário, a é seguir aqui vem as palavras. Vamos tentar? Não é para assustar ninguém, mas a fonética em inglês é meio chata. Worlds, words. World's words, palavras do mundo. Nos livros isso apareceria assim, ó. American English, inglês dos Estados Unidos da América. Que bem ou mal é o que mais influencia o inglês do Brasil. Então de acordo também, né? Quando a gente vai ao McDonald's e pede um batido de leite, como é que a gente pede? Milkshake. Por algum motivo será assim, né? Eu sou português. Se vocês forem no McDonald's em Portugal e pedir o um milkshake, ele vai falar assim: Desculpa, o que é que estás a dizer? Podes repetir, por favor. Entenderam, não é? Já se for em inglês britânico: Words of the world. Falei a mesma coisa, correto? British English. Mesma coisa. Isso para mostrar o quê? Que os ingleses americanos têm um provérbio que diz assim: Time is kishing, bling, money. Tempo é dinheiro. Olha quanto tempo demora para falar de baixo. Words of the world. Em americano: World's Words. Já resolvemos o problema, né? Por isso é que a capital financeira do mundo é lá num lugar que se chama Wall Street. Já ouviram falar, né? Porque tempo é dinheiro. E os americanos afunilam o inglês. Okay? E muitas vezes a gente tem na mesma prova um texto em inglês dos Estados Unidos e um texto britânico. Só para chatear, né? Para não ser um padrão muito fiel. Mas então, isso pode ser resolvido consultando isso aqui. Ok? Dúvidas? Passam o pepino para o professor e ele logo vai estudar mais um pouquinho e tentar resolver as dúvidas dos alunos, ok? Isso vale para todo mundo que está aqui presencialmente conosco, como os nossos amigos lá de casa, ok? Muito bem. Alguma dúvida aqui de tudo que eu já falei? Simples, né? Posso apagar? All right. Nas primeiras aulas eu vou falando muito em português, tá? Depois eu vou misturando. E se a gente estiver todos de acordo, lá para a 15 aula eu só falo inglês. Vamos tentar. At least we are going to try. Pelo menos vamos tentar. Acabei de falar uma palavra, aliás, uma expressão, at least. O que quer dizer at least? Pelo menos. Olha como é que escreve. At least. Tem uma muito parecida, só muda uma letra. At last. At least, at last. O que quer dizer at last? Por último, por fim, finalmente. Okay? Quer dizer que aqui o som. E aqui. At least, at last. Esqueçam a parte de escrever, tá? Só estou na fonética da coisa. Lógico que não estou utilizando símbolos de fonética, porque a gente não precisa estudar fonética para isso. Seriam mais 15 aulas em cima dessa sem necessidade. E essa palavra em inglês, como é que lê? List. Então, se eu só falar list, qual delas é que eu estou falando? Não faço ideia, né? Falta o resto da frase, ou seja, falta o contexto. Então, de novo, sublinhando, enfatizando a informação. O inglês é uma linguagem de contexto. Se eu, só falo, eu, eu, eu falo assim, eu sei falar inglês. Sei 550 mil palavras em inglês. Eu sei falar inglês? Não. Agora, eu sei expressões idiomáticas, eu sei frases. Se eu perguntar, What's your name? You can say William, você entendeu o que eu falei se eu falar assim só. Vamos na linguagem militar. Name. Também dá, né? Um pouco mais impositivo, mais bravo, já subindo de patente, né? Tipo, name. Aí o cara já fala: "Que medo". Mas isso para mostrar o quê? Que o contexto é tudo e no inglês mais ainda, OK? Very good. Let's continue. E essa relação aqui, não esqueçam também, tá? Ouvir, falar, sempre relacionado, ler, escrever. Very good. Então, para hoje temos pronomes, ok? Sujeito e pronomes objeto. O que seria um pronome sujeito em português? Alguém me ajuda? Uma maneira fácil. Hã? Como é que você definiria isso? Oh, uma maneira fácil. Tudo que está antes do verbo é sujeito. Estamos de acordo? Não? Por quê? Não, não adianta só dizer não, tem que justificar. Pode. Então, qual seria a melhor maneira de definir isso? Pronome sujeito é todo aquele que pratica uma ação. Estamos de acordo? Todo mundo? Então essa é uma boa definição. So, let's talk about pronouns. Pronomes, okay? E aqui convém desde logo definir que pronomes em português é uma coisa, pronomes em inglês é outra, porque a gente vai ver que a coisa não encaixa muito bem numa gramática e na outra, tá? Agora, pronomes em termos Genéricos? Em todos os idiomas, pronomes são pronomes. Okay? Então vamos começar com essa definição de subject e object. Aqui dá para fazer um paralelo com a gramática portuguesa. Sujeito, pratica ação, objeto, sofre a ação. Okay? É alvo da ação. Então, aqui seriam todos que a gente usa para conjugar os verbos. Eu, tu, ele, ela. Nós, vós, eles. Correto? Em inglês, I, you, he, she. E depois tem lá o das coisinhas, né? Coisas, objetos, animais. It. Nós. Vós ou vocês? E eles ou elas. E as coisinhas também estão aqui, tá? Coisas, objetos, plural de it é they. Perfeito? Deixa eu só trocar a cor aqui para ser diferente. Então, se aqueles praticam a ação e normalmente, não sempre, mas normalmente, na maioria dos casos, estão antes do verbo. Os que vão estar aqui do lado direito são os objetos. Vem depois do verbo. Melhor definição: sofrem a ação. E os outros? Alguém me ajuda? Tem uma música dos Pink Floyd que chama. Não sei se alguém conhece Pink Floyd, sim né? Roger Waters, David Gilmer, nós e eles. Alguma coisa nova que está aparecendo aqui no quadro? Não né? Ou a fonética. Todas essas palavras existem em inglês, ok? Isso não são pronomes, nada a ver. Mas o som é uma chatice, né? Olha se eu fechar a boca, them. Para os outros dois eu não toco os lábios. Then, then. Como é que eu sei se eu estou falando then com a ou then com e? Se eu só falar, vocês não sabem. Pelo, obrigado. Contexto, exatamente. Então, then, assim, normalmente está no início da frase, normalmente está no início da frase, por isso letra maiúscula, e a seguir leva uma vírgula. O que, é que ele quer dizer? A seguir, depois, então, na sequência. Okay? Já o then com a tem o mesmo som. É lógico que se a gente for estudar a fonética, vai ver que tem ali uma nuancezinha. Esquece. Não é importante para o nosso objetivo. Esse é um comparativo. Do que ou só que, ok? Para comparar. Eu sou mais alto que o meu irmão. I am taller. Poderia colocar higher, mais taller para altura, nesse caso em específico, fica melhor. Do que. O meu irmão. Ok? Mas escutem o som de novo. Then, then, them. Tem que tocar os lábios. Se não tocar os lábios no final, já falou uma das duas primeiras. Ok? Então, isso de novo, vocês veem que eu vou relacionando assuntos. Mas o nosso foco para a aula de hoje nos pronomes, tá? Posso apagar? Ok, let's wait a little bit. Vamos esperar um pouquinho. Estava só checando se em casa existe alguma dúvida. Você está controlando também as dúvidas de casa, correto? All right, thank you. Se eu me entusiasmar, você acena para mim, tá? Então. Fala assim, ó, slow down. Posso apagar já? Vamos tentar fazer frases. E para fazer frases, o que é que a gente precisa mais? Já temos sujeitos e objetos. Falta uma coisa fundamental ali no meio entre sujeito e objeto. Que é o quê? Verbo, correto? E os verbos em inglês têm três formas. Os verbos em inglês são apresentados sempre de três formas, a saber, infinitivo. O infinitivo em inglês, e passando isso, fazendo uma analogia para o português, em português temos três famílias de verbos: ar, er, ir, ir. Andar, da primeira família, ter, da segunda família, ir, da terceira família. Em inglês é tudo muito mais simples. Temos infinitivo. Quer dizer que todos os verbos que em português estão no infinitivo e terminam com R, não importa se ar, er ou ir, tem o to, mais uma coisa que vocês vão ter que memorizar, que se chama forma base do verbo. Em inglês, base form. Forma base. Okay? Memorizem isso, porque isso vai ser importante na frente. Okay? Então, se eu falar, por exemplo, andar, em inglês, como é que eu traduzo? Em português, perdão, como é que eu traduzo para inglês? Perfeito. To walk. Então, você perguntar assim: qual é o infinitivo do verbo andar em inglês? To walk. Qual é a forma base do verbo andar em inglês? Não. Qual é a forma base do verbo andar? Esquece o to. É so só walk. Então, forma base é uma coisa, infinitivo é outra. O conjunto é o infinitivo. To, walk. A forma base é a preposição to mais o walk. Ok? a diferença esse to, walk Qual to? um pouco mais Não. É igual. Ainda tem outro, só para complicar a sua vida. Se fala igual. Two, two, two. Se você for tentar fazer a distinção pela pronúncia, não vai resolver o seu problema. De novo, contexto, ok? Uma frase com os três tos. Vamos lá, vamos tentar. Vocês me ajudam? I want to... two. Eu quero dois também. I want to. Too. Esse cara é maluco. O é que ele está dizendo? Eu quero dois também. Respondeu a sua <laughs> dúvida? Eu quero dois também. Eu também quero ir. Tem duas maneiras de falar. Eu posso simplificar a vida do aluno na prova e falar assim: I also want ir. Se é ir, é infinitivo, logo, to go. Mas se eu colocar o também no final, como é que fica? I want to go to. Falei a mesma coisa de duas maneiras distintas. Eu quero ir também, eu também quero ir. Alterar os fatores não altera o resultado final, correto? Any questions, any doubts? Alguma pergunta, alguma dúvida? So far so good? Até agora tudo bem? Where is the eraser? Onde está o apagador? Oh, eraser pode ser apagador, borracha de lápis. Pode ser a pessoa, existe um filme americano que chama o Eraser, que era um matador. Ele apagava pessoas, né? Então, contexto de novo. Então já vimos a primeira forma dos verbos, infinitivo, correto? Então, o verbo andar, eu apresento o verbo andar em inglês da seguinte forma: To walk, walked, e a terceira forma, walked. Então, quando a gente fala assim em português, conjugue o verbo ir em português. No presente do indicativo. Eu vou, tu vais, ele vai. Isso não era para ir. Nós vamos, vocês vão e o vós. Só na igreja no Brasil é que o padre fala esse verbo. Eu vou, tu vais, ele vai. Nós vamos, vós. Ides. Olha como é que eu falo com os meus amigos em português de Portugal? Vós ides ao cinema hoje à noite? Se fosse no Brasil, oi professor português, por favor. Vocês vão ao cinema hoje à noite? Falei a mesma coisa. Em português de Portugal, vós ides ou vós ficais? Parece que eu estou falando outro idioma, né? Não, é Camões do mesmo jeito, tá? Aqui só tem um pouquinho mais de açúcar, ok? Isso para mostrar o quê? que o vós ou vocês está aqui. E aqui? Tu ou você. Qual é a diferença em inglês? Nenhuma. E só para complicar, ainda tem outro igual ali. Ó. Então eu tenho três pronomes, dois deles sujeito e o outro objeto, que são iguais. E agora? O que é que eu faço da minha vida se não sei nada de inglês? Eles estão complicando a minha vida ou estão simplificando? Para quem não sabe nada de inglês, para quem é leigo, vocês acham que isso simplifica ou complica? Na verdade, simplifica. Eu tenho que aprender menos coisas para falar a mesma coisa. O que eu tenho que ler muito bem é o que? De novo, lá vem o chato com o contexto, mas é isso mesmo: é contexto. Ok? Então quer dizer que já sabemos que isso aqui se chama infinitivo, isso aqui passado. Não me importa se é pretérito perfeito, imperfeito, mais que perfeito. Esquece, passado. Isso aqui? Participio passado. Okay? Então, todos os verbos que a gente conjuga em português, você fala assim: qual é a conjugação do verbo andar em inglês? Só falo três coisas: to walk, walked, walked. Não precisa conjugar. I walk, you walk, he, she, it walks. Isso vemos depois, porque aqui é tem o um S, né? Vocês já sabem. Mas só para recapitular: infinitivo. Ok? Em inglês, infinitive. Mudou nada, mudou a pronúncia. Infinitive. E mudou o O pelo E, ok? Segunda forma, passado, em inglês, past. Okay? Terceira forma, particípio passado. Past, participle. Para que, é que serve o participio passado, em português? Para conjugar conjuntamente com dois verbos, ser e ter. O verbo ir. Qual é o participio passado do verbo ir? Ido, ido. Em português. Em vez de falar eu fui, eu posso falar eu tenho ido. Posso. Muda um pouquinho em termos de ação, porque se eu fui, eu já fui, já morreu a ação. Eu tenho ido quer dizer que eu fui recentemente. Pode ser que hoje, se eu tiver vontade, eu vá de novo, né? Concordo? Então, em inglês é mais ou menos a mesma lógica, mas isso vamos ver nos verbos a seguir, tá? Então, o que interessa para a aula de hoje, para além de isso aqui que é o foco, e agora como a gente quer construir frases, precisa do verbo no meio, é saber isso. Repetindo, o infinitivo de qualquer verbo se forma com a preposição to mais a forma base do verbo que eu quero. O passado e o particípio passado são importantes porque eu nunca posso falar só, verbo andar em inglês, to walk. Está errado. É to walk, walked, walked. E agora a minha pergunta é: o verbo to walk é um verbo regular ou irregular? Oi? Por quê? Hum, não está inteiramente completo. Porque para ter o passado ou o participo passado, eu só acrescento é de. É a melhor maneira de explicar. Às vezes é igual, outras vezes não é. Ok? Então, como é que eu sei se um verbo é regular ou irregular? Quando eu tenho a forma base, eu acrescento o é de. Mais é de. Ok? E aí vocês perguntam, mas se o verbo acabar em e? Esquece o outro E, acrescenta só o D. Ok? Pois vamos ver exemplos disso. Então, de novo. O verbo em inglês será regular quando o passado e o participio passado se formarem juntamente com a forma base. Esquece o to. O to só entra no infinitivo. No passado e no participio passado não tem to. Jamais eu posso falar to walked. Okay? Erro crasso. O professor já reprovou esse aluno antes de começar a aula, tá? Então, forma base, preposição, forma, infinitivo. Verbo regular, acrescenta o ED. E os irregulares? Como é que eu sei que é irregular? Aí você pode usar essa definição. Porque normalmente o que é que acontece com os irregulares? Eles não são iguais à forma base e têm uma forma própria. Como é que eu sei, então, como é que eu vou fazer? Lamento informar, mas é leitura dinâmica de criado mudo. Tem 550 mil verbos irregulares em inglês. Se vocês quiserem dar o trabalho de decorar todos, não acho um bom exercício, mas. Tem gente que está lendo a Bíblia há 40 anos e ainda não conseguiu memorizar. Mas vocês podem tentar. Ok? Então, quer dizer que. Verbos irregulares têm o particípio passado e o passado diferentes, mas não sempre. E acostumem-se que em inglês eu vou falar assim: a regra em inglês é X, mas a regra tem. Essa regra só tem 239 sessões, aquela tem 50 e essa tem 20. Okay? Isso é um exagero do professor. Mas muita regra em inglês tem sessão. Então, às vezes em inglês eu tenho que saber a regra, mas às vezes tem que memorizar as exceções, OK? E a gente já vai ver exemplos práticos disso. Então, o verbo irregular, um exemplo de um verbo irregular. Como é que é o verbo ir em inglês? Go. É só go? base infinitivo? Não, o verbo ir não é só, não é depende, é sempre to go. Porque se é ir, é infinitivo. Logo go não é ir. To go é que é ir. Como é que é o passado? Went. Went. E o passado? Gone. Vocês lembram de um filme antigo que passa quase todos os anos, que é O Vento Levou, e tudo o vento levou? Qual que é o título em inglês? Tradução literal. Ido com o vento. Ido. Pode ser passado. Lógico que eu sou intérprete também. Eu não vou traduzir isso assim. Okay? Como eu já sei que o título do filme em português do Brasil é X. Sabem como é que é o título do mesmo filme em português de Portugal? A gente acrescentou uma palavrinha. E tudo o vento levou. Okay? Outro exemplo prático. Vocês conhecem um filme chamado Procurando o Nemo do Tubarãozinho? Sabem como é que é em português de Portugal? É o mesmo filme, tá? Ok, vários exemplos. Então, muitas vezes eu sempre prefiro a versão original porque aí não tem Interferência nem de intérprete, nem de professor. O que o cara falou, se eu entender inglês, escuta em inglês. Aí vem um tradutor que acha que é mais esperto do que o cara que fez o filme e coloca lá uma coisa marrom, né? como vocês falam aqui. Marromeno. Né? Então, isso só para dizer que contexto é tudo mais uma vez. Okay? Então, ir. Fui ou ia que não importa se é pretérito perfeito ou imperfeito, ido, é okay? só para mostrar um verbo irregular. Posso apagar? Como é que é o verbo gostar em inglês? Oi? Gostar? Não. To like. Professor chato, né? Gostar é to like. Como é um verbo regular que termina em E, o que é que acontece? Só o D. Então, verbo gostar, to like, liked, liked. E reparem que eu não falo liked. É travada a pronúncia. Uma dúvida? Não, não. Ok. Para ficar mais frente da câmera, é isso? Ok. Eu estou andando muito de um lado para o outro? Ok. tá bom aqui? Is it good? Ok. Oh, mas se usarem direito de imagem, o professor quer comissão, tá? Estou brincando. Todos os direitos reservados ao Instituto de Idioma Cidade. Tá? Então, o verbo gostar. To like, liked, liked. Ok? Gostar. Passado de gostar. Gostei ou gostava. Não importa se é pretérito perfeito ou imperfeito, gostado. Eu tenho gostado. Que não é muito legal, né? Mas pode falar. Já em inglês, que é uma linguagem mais pragmática, eles dizem assim: amigo, ou você gosta ou você não gosta. Não tem esse lance de eu tenho gostado. É? Há muitos verbos em inglês que são pragmáticos. Por exemplo, compreender ou entender. Você pode falar: eu tenho entendido. O professor vai falar assim, não entendeu nada. Quem tem entendido não está entendendo nada, porque ou entende ou não entende. Não tem cinza, tá? Então, o inglês tem muito disso é pragmático. Okay? Eu sei, eu tenho sabido. Não é legal. Ou você sabe ou não sabe. Não tem esse lance de, ah, eu estou sabendo. Não. Ou eu sei ou eu não sei. Ok? Vai ser importante na frente. Lá, Paula, 12, 13, 14, 15, tá? Então, como é que eu falo em inglês, aplicando tudo o que eu já falei? Eu gosto dela. Eu, praticação, correto? Gosto. E atenção que eu não falei como os índios. Eu não falei eu gostar dela. Se eu falasse eu gostar, eu falaria I to like her. Mas eu falei eu gosto. Então, chuta e fica I like her. E se fosse ela gosta de mim? Como é que seria ela gosta de mim? She. Muito bem, por que é, que é likes? She likes, no caso, ela gosta de mim. She likes me, correto? Pergunta, por que é que em inglês os verbos têm o S quando o sujeito é um desses três? Porque é uma regra gramatical que diz o seguinte... Quando o verbo está conjugado no presente, presente, tá? Isso, o infinitivo, é com o tu. Se eu tirar o tu, eu tenho o presente do verbo ou a forma base, dependendo do contexto, okay? Então a regra é clara. Tem algum comentador aí na Globo que diz o mesmo, né? A regra é clara. Sempre que eu estou conjugando o verbo, não importa se é regular ou irregular no presente, em inglês, para a terceira pessoa do singular, he, she ou it, obrigatoriamente o verbo leva um s. Ok? Então seria: ela gosta de mim. She likes me. Se fosse: ele gosta de nós. He likes us. E se fosse nós gostamos dele? We vai ter s? Não, a regra só vale para. Vou enfatizar aqui, ó. Terceira pessoa do quê? Singular. Aqui é singular, tá? Que tem uma divisão, uma fronteira invisível. Singular, plural. Ok? Então na terceira pessoa do singular Todos os verbos em inglês que estão no presente levam S. Okay? Essa também é daquelas que, se algum dos meus alunos falhar isso, eu digo que nunca foi meu aluno. Estou tá? <laughs> brincando. Como é que seria? O cachorro gosta dela. Como é que é cachorro em inglês? A gente até come, né? Hot dog. Então é o cachorro, the dog. E isso é o mesmo que ter. Gosta dela. Quer dizer que o sujeito da frase é representado pelo cachorro. Como o cachorro é um animal. It. Mas em inglês também tem uma regra engraçada. Vamos imaginar que o cachorro tem nome. E se chama, sei lá, Snoopy. Snoopy likes her. Qual é o pronome sujeito que substitui Snoopy? He, she ou it? Sabendo que Snoopy é um cachorro macho cabra macho do Nordeste. Hã? It, Resposta errada. Porque se o cachorro está batizado, já passa a ser ele. Não fui eu que inventei a regra, tá? Não matem o mensageiro. Mas então tem que o S. Claro que não. O S vale para os três? Ah, tá, é. mas, mas Exatamente. E tem a regra ao contrário. Se eu falar o neném. O bebê gosta do pai. Do pai dele, como é óbvio. Algo do tipo. Como é que fala neném, bebê em inglês? Baby, correto? The baby likes his father. O que é que eu falei aqui? O bebê, o neném, gosta do pai dele. Ok? Em inglês é o contrário. Primeiro dele, depois o pai. E agora a questão, que vale um milhão de dólares, se dá para passar na prova, é: substitua as duas expressões sublinhadas pelo respectivo pronome sujeito ao objeto. Três segundos. Três, dois, um morreu. Ninguém passou. Aqui. The dog. Não, é a pergunta que vem de casa. Vamos repetir a pergunta de casa. Uma dúvida importante. A dúvida de casa é a seguinte: Eu escrevi essa frase. The dog likes. No caso, é her, correto? Isso. E a pergunta que veio de casa é: isso é igual ou diferente, no caso, diferente ou igual, que isso que está aqui? Quem que me ajuda aqui a responder a dúvida lá de casa? Isso aqui é completamente diferente. Então esquece isso, tá? lá para casa completamente diferente, tá? Isso que está aqui em inglês se chama possessivo. Indica posse, OK? Quer dizer que eu possuo alguma coisa. E agora uma pergunta teórica, filosofia na aula de inglês. Quem que pode possuir? Eu posso possuir? Sim. Vocês podem possuir? Sim. A cadeira pode possuir alguma coisa? Vamos para a lei. A cadeira tem personalidade física, CPF ou jurídica para possuir alguma coisa? Não. Isso porque eu só posso colocar o apóstrofo S, de acordo com a regra gramatical, em coisas que são vivas. Seres vivos, portanto, pessoas, animais ou plantas. Correto? Então, de acordo com a gramática, a faculdade de possuir, de ter alguma coisa, só pode ser dada a coisas vivas. Essa regra tem algumas exceções. Mas não nos vamos a ter aqui as exceções, que não é a parte importante, Até porque isso é uma pergunta que de certeza é batata que vai cair na prova, sempre cai, sempre aparece. Só dou aulas para esse tipo de prova há seis anos, mas já sei o suficiente para saber que todos os anos aparece alguma coisa com um apóstrofo S só para complicar a vida dos alunos. Exemplo prático que fica muito mais fácil. Vou apagar aqui esse lado direito. Ainda não esqueci esse exemplo, tá? Só estamos respondendo a dúvida de casa aqui. Estamos fazendo um parênteses no segmento dinâmico da aula. Então aqui ó, o cachorro gosta dela. O cachorro gosta do dela. Não gostei dessa frase. Tá. Errada. Okay? Por quê? Porque eu só posso colocar o possessivo, o apóstrofo S, que seria. Colocar. Não igual, mas semelhante. A eu ter off somebody. Se eu falar o cachorro do João, por acaso o nome do professor é João, eu posso colocar João's dog ou the dog of João. Também poderia colocar from, que é uma preposição de origem, não mudaria muito. Cachorro do João. Quer dizer que esse apóstrofo S vai em coisas vivas. Vocês conhecem um programa chamado The Voice? Claro, né? Existia um antes desse, que é do mesmo criador do The Voice, que chamava Ídolos. E nos Estados Unidos, quando ele foi inventado, ele tinha American Idols. Os ídolos da América. Ok? Lembram que o programa era ídolos? No original, American. Americanos. Ok? Idols. Aqui é com apóstrofo S ou sem apóstrofo S? Sem apóstrofo S, tá? Porque é só ídolos no plural. Ok? Tem nada a ver com possessivo. Agora, eu posso pegar esse nome e falar assim. Vamos fazer uma pequena inversão: ídolos da América. Idols. From. Ou of. America. E eu diria que. Isso é mais inglês britânico, porque os americanos olham para isso e falam assim: ali eu só tenho um e um s, tempo é dinheiro e ali na frase que o professor escreveu tem uma, duas, três palavras. Se eu posso escrever a mesma coisa com duas, é o que eu vou fazer. Eu poderia colocar Americas idols. Reparem que o título original é, original é American Idols, que traduzido literalmente ídolos americanos, não ídolos da América, que é o que está aí embaixo. Então isso aqui seria mais American English. Okay? Então o que, é que acontece? O afunilamento do inglês. Quando o inglês da Inglaterra atravessa o Oceano Atlântico e passa. Para os Estados Unidos, ele afunila. Okay? Essa é a tendência geral. Não quer dizer que aconteça sempre, em todos os casos. Tá? Mas é bom ter a consciência desse fato. Então, isso aqui lá para casa é o possessivo. Repetindo a regra, o possessivo só vai com coisas vivas. E a minha pergunta agora é a da filosofia. A América, enquanto país, é uma coisa viva? Podíamos estar aqui até o próximo carnaval de 2017, discutindo isso, que um ia dizer que sim, outro ia dizer que não, outro talvez. Depois a gente ia ligar para os universitários, ligar para a academia, saber a opinião. Então, os americanos dizem assim, a América é constituída por pessoas, por árvores. E para eles, como eles são? Nacionalistas dos povos mais nacionalistas e orgulhosos da sua identidade que eu conheço, a América pode levar após fôsse de acordo com a gramática que eu deixo. É o que eles pensam, né? Na regra original inglesa, não, porque a América é um país. Em teoria, um país é uma coisa abstrata criada pelo homem, não tem vida. Vamos discutir filosofia? Não, só interessa o inglês, tá? Então é por isso que no inglês britânico eles preferem, ó, esquece o apóstrofo S, que é para a gente nem entrar na briga. Tá? Já os americanos vão no pragmatismo. Okay? A América é nossa, nós é que inventamos a América, se a gente quiser que ela seja viva, ela será. E a gramática acompanhe se quiser. Okay? Para efeitos de prova, vale a regra original apóstrofo s com coisas vivas pessoas plantas ou animais perfeito voltando à pergunta de um milhão de dólares podia ser libras que valem um pouquinho mais que os dólares mas como a gente está com o real mesmo qualquer coisa é melhor que isso né desde que não seja pesos argentinos também na a Cristina Kirchner deixou um legado que tínhamos que ter três Lulas. Estou brincando. E quatro Dilmas. Mas por acaso é uma coisa interessante, que eu não votei no Brasil ainda, mas hoje eu não conheço ninguém que votou na Dilma. Vocês conhecem? Também não. Acho que ela ganhou por obra e graça do Espírito Santo. Enfim, isso é outra questão. Pergunta de um milhão de dólares. Vamos substituir as duas expressões sublinhadas em azul por um pronome sujeito e um pronome objeto. Quais eles seriam? Já temos uma resposta ali que diz: it e aqui? Não, só uma palavra. Quem concorda? Se eu substituir pelo pronome sujeito ou o verbo? A minha lógica funciona quase sempre, tá? A não ser que tenhamos voz passiva. Mas, não tendo a voz passiva, o que está antes do verbo tem que ser pronome sujeito. O que está depois do verbo tem que ser pronome objeto. Pratica a ação, sofre a ação. Ok? Pratica, sofre. Como o neném, o bebê, não tem nome, it está correto. Por estranho que pareça. Porque a gente tem a noção de dizer: it é só para objetos, coisas e animais. Não. Também é para o neném se o neném não for batizado, não tiver nome. É pagão. Ok? O pai dele, his father, é o mesmo que ele. Correto? Só que é ele objeto, não é ele sujeito. Porque se fosse ele sujeito, qual seria a palavra? Ele sujeito. Ele, objeto. Subject. Object. Está na, tá na listinha que eu escrevi há pouquinho no mesmo quadro que está aqui na minha frente. Tem aqui uma pergunta da Laura Maciel. No concurso, a cobrança é baseada no BRE, British English, ou no American English? Não existe uma resposta para essa pergunta. Depende da vontade do cara que está escrevendo a prova. E normalmente eles misturam. Ah, como é que eu faço? Aprenda os dois. Ok? É lógico que eu poderia ser mais pragmático, mais direto ao ponto e dizer, da minha experiência, 60%, 70%, às vezes 80% do conteúdo é baseado no inglês americano, 20% no britânico. Mas eles podem querer contradizer um professor português no Brasil e, esse ano, colocar tudo ao contrário. Então, não tem como saber. Okay? Outra pergunta... Professor, tem o caso do X podendo substituir marca de carro, BMW, por exemplo? Tem. E de novo, o português de Portugal e o português do Brasil ajudam pra caramba na comparação. Vocês falam no, portu no português do Brasil? A BMW é linda. Isso é Brazilian Portuguese. Ok? Português do Brasil. Se for português de Portugal, o BMW é lindo. Português from Portugal. Português de Portugal. Por quê? Porque em Portugal é o carro. Portanto, é sempre masculino, não importa se é BMW, Ferrari, Mercedes, Porsche. Já que vocês interpretam como a viatura, a belina. Correto. Então, em inglês, eles se aproximam do português do Brasil. É o carro é feminino. Porque normalmente as máquinas, os barcos, as embarcações são sempre femininas em inglês. Okay? Exemplo prático disso: se eu tiver The USS Eisenhower, um dos maiores porta-aviões do mundo, que já não é, porque eles agora inventaram o USS Ronald Reagan, que é o maior porta-aviões do mundo, is very large or big. O o USS Eisenhower, o submarino, não. O porta-aviões, tá? É um porta-aviões. The USS Eisenhower is very big. É muito grande. Okay? Se eu fosse substituir isso por um pronome sujeito, qual seria a resposta correta? É uma mega embarcação. Logo, para eles é feminino. Agora esqueçam o USS Eisenhower e eu colocaria o barco. Qual que é a resposta certa para o barco? Não tem nome. Entenderam a lógica? Outra pergunta da Laura Maciel. Naquela frase que eu escrevi, o cachorro gosta, ou no caso, o neném gosta do seu pai, ela perguntou se aqui poderia ser it. Resposta é não. Por quê? O pai dele não é um objeto. Mas ela está perguntando isso, sabe por quê? Porque eu falei da lógica de não dar os nomes às pessoas ou aos nenéns. The son likes him. Você deu nome ao filho? Não. Mas o filho é uma coisa viva, é uma pessoa. Então poderia ser it? Não. Teria que ser he. Mas, entenderam a pergunta da Laura para o his father? Ela perguntou se aqui eu poderia colocar it. Por que, é que eu não posso colocar it? Porque a regra do it só vale para o sujeito, não vale para o objeto. E no caso é objeto. ok? Então, his father nunca poderia ser it. Só poderia ser it, num caso hipotético, se fosse sujeito e não objeto. Entenderam? Alguma questão? Alguma dúvida em relação a toda essa explanação? So far so good. Very nice. Posso apagar? Mas isso aqui do feminino para carros, embarcações, aviões. Okay? Normalmente em inglês é she, se eu der o nome aos bois. Né? Se eu falar o avião, eu falo the plane, não dei o nome ao avião. Agora, se eu batizar o avião, okay? o avião Santos Dumont, ou outro nome qualquer, aí já não é. It é. She. é okay? Perfeito? Alright. Mas isso é só a primeira parte dos pronomes, tá? Só falamos de pronomes sujeito e pronomes objeto. Vamos falar agora de. Pronomes possessivos. Ok? Em inglês, é tudo ao contrário. Portanto, eu digo: possessive pronouns. E aqui eu acrescento: adjectives. Então, estamos falando de. Adjetivos ou pronomes possessivos. Vou desligar um pouco o ar, que tem ali uma menina que está quase morrendo congelada. Com licença. Só um pouquinho, daqui a pouco eu ligo de novo. Okay? Então, aqui vamos falar. A matéria aparece normalmente como pronomes possessivos. Mas, na verdade, é adjetivos e pronomes possessivos. Já vou explicar por quê. Que a listinha é feita assim, ó. É o meu, teu, seu, dele, dela, nosso, vosso deles. É disso que estamos falando, tá? Só que essa lista em português se transforma em duas listas em inglês. Okay? Então eu vou colocar aqui em português. Em azul é português. Meu, teu, seu, que também pode ser dele ou dela. E aqui já está incluída dela a coisa, dele o objeto, ok? Nosso. Vosso ou de vocês. Poderia colocar os seus, sendo que não acho muito interessante, mas pode estar lá. E plural: deles ou delas. Correto? Em inglês, a gente. Tem os adjetivos possessivos, mas também tem os pronomes possessivos. E aqui, antes de eu escrever o que quer que seja, teoria. Em inglês, como é que eu falo o carro preto? Primeiro o preto, depois o carro. Se eu falar o. The. Black. Car. Reparem que em português é o. Carro. Desculpem, preto. Então, a lógica do inglês é uma lógica invertida em relação ao português. Por quê? Porque em português, normalmente, qualificamos as coisas depois de as nomearmos. O carro, a coisa, preta, branca, amarela, grande, baixa, não interessa. Em inglês, primeiro adjetivo. Adjective e depois o nome. O português é o contrário. Primeiro o nome e depois o adjetivo. Se fosse em português de Portugal, ainda escreveria adjetivo assim. Ó. Lá na minha terrinha ainda é objetivo. Óptico, ok? Omnipresente e não onipresente. Isso ajuda para o inglês, porque às vezes há muitas palavras que vêm direto do latim. Ok? Sabendo os dois portugueses, melhor ainda. Isso pode dizer o quê? Voltando ao que interessa para nós. Os adjetivos possessivos, se são adjetivos, o que é que eles precisam na frente? De um nome. Os pronomes, por definição, o que é que fazem? Substituem nomes. Então, de novo o contexto em inglês antes de eu escrever a listinha. Se é adjetivo, a seguir tem que ter um nome. Se é um pronome, o que é que ele está fazendo? Substituindo o nome. Então vamos lá. Vou apagar isso, já posso? Vendo só se tinha mais alguma dúvida. Tudo tranquilo e pacífico lá em casa, com os nossos amigos que nos assistem a partir dos seus computadores. Então vamos lá. Em vermelho vai ficar Adjectives. Ok? E aqui reparem que eu falei, em termos de pronúncia, aqui é um Z, tá? E aqui é dois S mesmo: Possessive. Eu não falo possessive. Falo possessive. Mas escrevo na mesma com dois S. Ah, por que é assim? Fonética, esquece. Não vamos estudar, não é preciso. tá? Só tem que saber falar possessive. Então, adjetivos fica em vermelho e pode ser em azul os pronouns. Pronomes. Então, meu adjetivo my, ok? O teu, ou seu também dá. Your, his, her, its, our, your. E aqui a pronúncia de novo. Se fosse britânico, they're. Se fosse americano, there. E a chatice do there americano. Não tem nada a ver com isso, tá? There quer dizer lá, ali, acolá. There quer dizer deles ou delas. Só que muitas vezes no inglês americano, there there. Eles estão lá. Em inglês, seja qual for, eles estão lá. E ainda posso complicar mais a vida e falar assim. Falei a mesma coisa, tá? Só em termos de notação, esse a sumiu e juntei a palavra. E posso escrever assim. Se eu falar rápido, they're there. Eles estão lá. They are there. They're there. Mesma coisa. Ok? A casa deles. Ou a casa delas. Their house. Em termos de som, de fonética. They're there. Their house. Vou repetir. Their house. They're there. O there parece a mesma coisa, né? De novo, o que é que define? Contexto. Ok? Mas isso fica para depois. Já posso ligar o ar de novo, Camila? Já estamos com calor de novo? Ok. Isso de novo para mostrar que as palavras homófonas, que têm o mesmo som, mas grafia diferente, Muitas vezes são um problema em inglês. Okay? Então estamos falando de adjetivos, pronomes possessivos. Eu fiz ao contrário, né? Escrevi em azul os adjetivos. Vou colocar em azul os adjetivos. Adjectives, ok? E agora, em vermelho, ficam os pronomes. Os pronomes já são mine, yours, his, hers, or its, ours, yours, Theirs, or theirs. Olhando para lá, só fazendo a comparação da coluna da esquerda com a coluna da direita. Primeira linha, my, mine. Okay. Your, yours. Temos um S aqui. His, her, its. E aqui, do outro lado, his, hers, It's, our, ours, your, yours, their, theirs, ou their theirs. Okay? Pronúncia inglesa, pronúncia britânica, como preferirem. E de novo, qual é a tradução de mine, palavra isolada para português? Tá lá, ó, meu. Qual é a tradução, palavra isolada, de my? Meu. Ok? Como é que eu vou saber se é adjetivo possessivo ou se é pronome possessivo? Pelo contexto, pelo que vem a seguir ou pelo que não está lá. É só todo mundo escrever isso para depois fazermos exemplos práticos e terminarmos a aula que faltam 10 minutos. Quando só faltam 10 minutos e o professor olhou para o relógio só com 10 minutos, quer dizer que ela foi boa, porque eu nem vi o tempo passar. Digo eu, modéstia a parte. Desculpem lá em casa, é que o professor esqueceu de tirar o mute, a função muda. Eu estava explicando que o S é uma letrinha importante nessa distinção que nós fazemos assim, a seco, sem contexto, entre o que é adjetivo possessivo e o que é pronome possessivo. Okay? Que é uma distinção que em português vocês já viram que não existe. A gente só tem pronomes possessivos. Nossa gramática não fala de adjetivos possessivos, ok? Mas em inglês temos que saber essa distinção. Vou apagar isso e vamos para exemplos práticos. Posso apagar? Ok. okay. colocar aqui só quatro demonstrativos já matéria para vocês estudarem para a próxima aula que vou entrar nos exemplos este, esse, aquele, aquela, estes, esses, aqueles, aquelas. This que no plural passa para these, ou seja, tudo que está próximo de mim é isto, ok? E na gramática portuguesa temos isto. Temos isso, que está um pouquinho mais distante, e temos aquilo. É uma noção de distância. Isto, isso, aquilo. Okay? Em inglês, isso e aquilo é a mesma coisa. Só importa o que está próximo de mim, é sempre this. Se for isso aí ou aquilo lá, sempre that. Que no plural é those. Então, para facilitar, porque muitas vezes a pessoa fala, isso e isto é a mesma coisa. Só que não. Ok? Então é isto, ok? Aqui, próximo de mim. Ou este, ou esta, que no plural passa para estes, ou. Estas. Estamos de acordo? Okay. Já se for isso, aquilo, esse, essa, aquele, aquela, estamos falando dessa. Aqui, ó. Isso ou aquilo. Não importa quão longe está de mim. Em inglês é pragmático. Isto está próximo de mim. Isso ou aquilo está longe. Não importa se a 10 metros ou a 10 quilômetros. Ok? Então aqui seria esse ou essa, perdão, aquele S está fora do lugar, esse ou essa, aquele ou aquela, e os respectivos plurais. Esses ou essas, aqueles, ou aquelas. Ok? Então, esses são os demonstrativos em inglês. Demonstrative, pronouns ou simplesmente demonstratives. Okay? Vamos lá para os exemplos. Aquele carro é meu. Como é que eu falo aquele carro é meu? Aquele carro. That car é, is. Meu, e agora? Meu vai ser um adjetivo ou vai ser um pronome em inglês? Ele está lá adjetivando o carro, dando qualidades ou defeitos ao carro, ou ele está substituindo o carro? Então, se substitui é um pronome, correto? Agora eu posso falar a mesma coisa de maneira distinta. Eu posso chegar aqui e falar my car. Mas olha o que é que acontece? Na mesma frase eu vou ter duas vezes. Eu, em português falo: "Aquele carro é o meu carro?". Posso falar. Mas para que é que eu vou falar? "Aquele carro é o meu" ou "É meu"? Correto? Então, that car is mine. Aquele carro é meu. Ou aquele carro é o meu. Okay? Mas, de novo, olha a diferença na gramática. Eu falo assim. Ó, pergunta de novo. Agora, essa não vale um milhão, só vale 100 mil dólares, que é mais fácil. Tá? Classifique as palavras sublinhadas. Em vermelho. Pergunta de múltipla escolha. Aí vai aparecer lá. Mine é um adjetivo, my é um pronome. Errado, é o contrário. Mine é um pronome e my é um adjetivo. A lógica que está por trás da coisa. Como em inglês é tudo ao contrário, o adjetivo aparece onde? Antes do nome. Já o mine o que é, que é um pronome? Não tem lá o um nome a seguir, ele está substituindo. Simples assim, ok? Já se eu falar, essa bicicleta é sua. Essa, para começar, essa qual vai ser? This ou that? Não. Não. Essa está longe de mim. Se eu falasse esta seria. De... Não importa se é essa aí ou aquela lá longe, tá? É sempre dá. Então é essa bicicleta. Poderia falar bicycle, mas americanos se podem falar bike, por que vão falar bicycle, né? É sua. Is yours? E reparem que tem que levar o s. Por quê? Que está substituindo a bicicleta. Logo, é um pronome. Eu poderia falar: That bike is your bike. Aconteceria o mesmo problema do exemplo anterior. Para que, é que eu vou falar duas vezes bike na mesma frase? Mesma pergunta. Aqui é um adjetivo ou é um pronome? É um adjetivo, porque ele está classificando o nome que vem a seguir dizendo se é minha, se é dele. Da mesma forma que eu poderia dizer bicicleta vermelha, vermelho é um adjetivo que classifica a bicicleta. Aqui é um adjetivo possessivo que classifica a bicicleta. Está in... tá interferindo no som? É isso? Ok. Is it good? now? Ok. Já estamos terminando, tá? Só mais dois ou três exemplos. Alguma dúvida aqui? Deixa eu ver se tem dúvidas lá em casa também. Bom, essas já são da matéria que eu falei há pouquinho. Eu vou pedir a essas dúvidas que entraram agora depois para me mandarem e-mail, tá? Para eu não interromper o assunto que a gente está fazendo aqui está abordando aqui, senão tem que voltar atrás para essas dúvidas de casa. Mas já tem o meu e-mail. Eu vou repetir aqui o e-mail, tá? Podem mandar e-mail com qualquer tipo de dúvida quando estiverem estudando. Eu garanto que entre 24 a 48 horas depois de eu receber o e-mail, eu vou responder, tá? Só repetir aqui o meu e-mail. É tudo minúsculas, tá? Só estou escrevendo assim para vocês. Enxergarem melhor joão. Jorge. Goncalves é Gonçalves, mas como a e-mail não tem cedilha arroba gmail.com, ok? Para qualquer dúvida que tenha em relação à matéria abordada na aula ou outra que possa aparecer em estudos correlatos ou paralelos. tá? Só mais alguns exemplos para terminarmos a nossa aula. Okay? Porque isso é importante, também é batata que isso vai sair na prova. Tá? Pelo menos uma pergunta das dez da prova, na parte de inglês, tem sempre um adjetivo possessivo, um pronome possessivo, tá? escolha múltipla, múltipla escolha. Se eu falasse, essas meninas são minhas amigas. Essas meninas, essas está longe ou está perto de mim? Está longe, essas. Está longe. Não importa se muito longe ou pouco longe, tá? Está longe. Estas estão perto de mim. Então se é essas, é those, ok? Meninas, garotas. Se fosse em Portugal, no nordeste é palavrão, que okay? é rapariga. Rapariga não é palavrão em Portugal, tá? É rapariga e rapaz, aqui é moço e moça. Né? Então essas raparigas, perdão, meninas, já não lembro que era a frase são o quê? São are my friends, correto? E se eu falasse essas amigas são minhas. Então eu posso falar. Em vez de falar essas são minhas amigas, eu posso inverter o português e falar a mesma coisa. Essas amigas são minhas. Então essas amigas já fica those friends. E reparem que a palavra amigos ou amigas, amigo ou amiga em inglês, não importa se é feminino ou masculino. Ok? Those friends are. E agora? Mine. Por quê? Porque a palavra mine vai substituir as amigas, no caso. Ou os amigos, como preferirem. De novo, aqui é um adjetivo que classifica o nome que vem a seguir. Aqui é um pronome que substitui. Na definição, o pronome substitui o nome. O que é que faz o adjetivo? Classifica o nome. Dúvidas? Já devem estar cansados de escutar a minha voz. Se não há mais dúvidas, eu não vou chatear mais vocês hoje. Ok? Thank you very much for your attention. Todos muito bem-vindos de novo ao nosso curso, que é conhecido. Nacional, e eu diria já quase internacionalmente, por passar muita gente. Okay? Então desfrutem e sintam-se em casa. Um abraço para todos aqui e quem nos assiste. Até mais, boa noite. Good evening. Última coisa: eu poderia falar good evening agora que eu estou me despedindo? Não. Good evening é quando chega, quando vai embora, qual que é? Good night. Okay? Então a diferença entre good evening e good night é só essa. Contexto. Quando chega, good evening quando vai embora, good night, bye bye. Tchau. Até a próxima aula.